Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Rush. Galera, começando, ó, tem um drop caindo ali, tropa. Eu tô aqui com uma picareta, galera, vou mostrar pra vocês o tanto que é rápido farmar com strap. Olha só isso. Olha isso, galera, agora você imagina você ficar ali com aquela picareta, né, tropa, trancando lá, ó. Olha isso, galera, tem um segundo, você farma um minério, ó. Agora eu tô farmando sulfuro aqui, você já sabe até pra quê, né, Platinovski. Ó, galera, chegando aqui já no dropzinho, tá caindo, ó. Infelizmente tô sem arma aqui, galera, e eu vi um cara correndo pra cá. Então eu tenho que ser bem rápido aqui, tropa. Se eu demorar muito aqui, eu vou acabar morrendo, né, o cara vai chegar junto. É, parou no ar agora? Eu acho que a minha internet tá me bugando aqui, tropa. Beleza, ó, esse drop aqui não tem cadeado, tá, galera. Você não precisa ficar esperando, ó. Nossa, capacete de ferro, granada. Que arma é essa? Não sei que arma é essa. Beleza, vamos acelerar. Ih, merda, o cara chegou, tropa, ferrou. Não dá tempo, tropa. Também sem roupa, sem nada, o cara dá um tiro e pegar de raspão já me mata. Bom, galera, aqui chegou o Platinos, que mandou mensagem lá no Instagram, tá, galera? É, vai ajudar o Alpha aqui a passar umas dicas também. Já tá ajudando demais também, tropa. Já falou muita coisa aqui que eu não sabia. Vocês também no comentário aí também, né, Platinovski? Agradeço a cada um de vocês aí, né, galera? É, bom, galera, infelizmente eu acabei morrendo de fome lá. Eu esqueço que eu sempre esqueço aqui, galera, que o personagem morre de fome, tá? Ó, veio a perneira de steel aqui. Veio essa arma de precisão, que é tipo uma WM, né, galera? Lá do leste. Uma sniper. E veio também o explosivo, tá, galera? Tem mais isso aqui também, o explosivo, ó. Uma coisa que eu não sabia, tá, galera? Pra fazer a C4, igual lá no leste, tá, troll? Você precisa do explosivo, tá? Que é aquele, o pó branco lá, tá bom? Ele tá falando aqui de uma base que tem uma fundação de madeira que dá pra gente raidar. E nós estamos indo lá agora, né, tropa? Aguardamos o Lustro na base. Ele falou que dá pra raidar com essa... Esses arpão aqui, como é que chama? É flecha, né, tropa? Ah, lance! Platin! Isso aqui é uma lança, né, Platin? Dá pra você raidar com um lance aqui, galera, ó. Com a lança, né? Com o lance. Ei, merda! Chegou um cara aqui, tropa. Ferrou. Nossa, não dá tempo de fazer nada. Você tá doido? Esse cara é muito viciado, galera. Olha isso. Meu Deus do céu. Vou te dar liberação aqui, galera. Não é desconectar, não. Por pouco eu não saio do jogo sem querer. Ué, o cara é doido, vai ficar aqui continuando raidando, galera. Tá ferrado. Bom, galera, nossa base é bem pertinho aqui, tá? Vai estar aparecendo umas letras vermelhas, não sei porquê. Bom, tô pegando umas armas aqui, galera. Tamo indo lá, tá? Tentar dar cobertura lá pro Platino. O outro já foi lá, já conseguiu matar o cara, galera. Já trouxe até o loot aqui na base. Conseguiu pegar uma roupa completa de ferro. Pegou também a AKM. E mais umas outras coisas também que tinha ali, que o cara tava na mochila, né, galera? Então já guardou tudo ali na base pra não ficar com isso andando por aí, tá? A gente voltou aqui, né, galera, pra terminar o nosso raid, tá? Agora vim com a 12 aqui, tropa, tá? Só com 3 munições, já dei uns tiros ali sem querer. Eu fiz as munições pra vir, galera, só que infelizmente, né, bem, platina sempre fazendo platinagem, né, tropa? O que que eu fiz? Peguei, fabriquei a munição e guardei no baú, né, e trouxe sua arma. E agora tô lá aqui lascado, sem munição, sem nada, tá? Então se der 3 tiros aqui, ó, o cara abriu a porta. Caraca, o cara tá online aqui, ó. Vem, Platina, põe a cara aí, vai. Falando pra ele, ei, bro, come out. Bro, tome. A miserento. Caraca, galera, eu tô de 12, o cara tá de flash, olha isso. Eu acertei nele, galera. Ah, mas eu acertei mesmo. Acertei na testa dele ainda. O cara deixou com 13 de vida, ó. Eu não morri porque tem a bandagem aqui, galera, que tranca o sangramento, tá? Aqui no Rush, galera, por mais que você tenha a seringa, tropa, você tem que ter... Nossa senhora, galera, olha a base aqui entrando em DKI. Bom, galera, o Platina voltou lá, eu tava morrendo de fome, galera. Eu sempre esqueço, tá? Eu tenho uma coisa muito ruim pra mim. Nossa senhora, 1K de pólvora, galera. Olha isso. 1K de pólvora, meu amigo. Ah, agora nós tem pólvora, né, tropa? Agora dá pra fabricar munição, bomba, granada, tudo quanto é coisa. Ó, mais 500, meu amigo. O que é isso? A área de PVP, galera, ó. A lojinha. Aí acessa, beleza. Nossa, o cara tá vendendo... Ah, não tem, galera. Tá aqui pra vender, mas não tem estoque, ou seja, ele não consegue comprar. Você não consegue comprar, tá, galera? No caso, não tem, tá? Esse aqui é o que ele tava vendendo, só que não tem estoque. Não, ou seja, não tá no estoque. Ali eu não tenho o sulfuro pra comprar. Tem munição explosiva? Nossa, munição explosiva, galera. Dá pra raidar, ó. Tem uns baús ali em cima, vamos ver. Bom, a gente tava lá, galera. Como eu falei pra você, eu tava morrendo de fome, então eu peguei e voltei pra guardar aquela 12 e o loot lá na base. E o Platino voltou lá e continuou raidando, tá? Ele conseguiu raidar. Pegou um pouquinho de loot lá do cara. Na verdade, o cara abriu a porta, né, tropa? Ele conseguiu dar o Gong Dep, tá? Eu sempre esqueço também, galera, a questão de roupa, tá, tropa? Aqui as roupas é do mesmo jeito que o leste, tá, tropa? Aqui, no caso, a roupa de steel, galera, é bem ruim de você usar, tá? No caso, é melhor você até triturar, nem pegar ela pra usar. Porque, dependendo da... Quanto mais roupa, mais pesada você tem, galera, ela pesa no corpo, tá, tropa? Porque o jogo é meio realista, então... se você tiver uma roupa de steel, ela vai pesar, o personagem vai começar a andar bem devagar, galera, bem devagar mesmo. Bom, tropa, eu tô aqui com as granadas de feijão, tá, tropa? Essas granadas aqui dá pra dar dano também na base, tá, tropa? Se a base tiver entrando meio em decay aqui, compensa você raidar com essas granadas aqui, tá, tropa? Só se jogar no pé da fundação ali ou na parede onde você vai raidar, que ela quebra normalmente aí, tá bom? Então é muito bom, galera. Como eu já tinha umas na base ali, já fabriquei outras, eu tenho a fórmula dessa, tropa? Eu acho que é essa base aqui, galera, ó. Vai ser a nossa primeira base raidada, galera. Bom, na raidou aquela outra lá, né, tropa? Mas que ela não consegui mostrar pra vocês, que eu tive que voltar pra base, né, tropa? Pra guardar meu luxo, tava morrendo de fome, tá?
Cadê? Não, não é essa aqui. Ah, é a outra ali, galera, ó. É aquela outra ali, ó. Eu que lembrei, tem uma parede de ferro. Não... Mas essa aqui eu não tinha visto ela, não. Eu acho que o cara fez essa base aqui agora, hein, tropa. Sei não, hein. Aqui, essa aqui, ó. Tá entrando em DK, galera. Como ela tá entrando em DK, então eu vou conseguir raidar. Nossa, tá quase quebrando, ó. Acho que umas três granadas que eu jogar aqui já era, tropa. Meu amigo. Será que contigo dá dano? Não acho que não, hein, tropa. Bom, vou testar essa outra granada aqui também, galera. Tem essa outra aqui também, tropa. Essa verdinha, ó. Só que eu acho que ela não dá muito dano, não. É mais pra PVP mesmo. Aí explodiu. É, vim sério, arrancou um. Essa aqui não compensa, não, viu, tropa? Vou jogar todas elas rapidinho. Opa. Caraca, eu tomei dano da granada, tropa. Meu amigo, olha a distância que eu tô. Aí, arrancou 20, arrancou 2 só. Não compensa, não. Agora essa aqui já arrancou um pouquinho mais, galera, ó. Quer ver, ó? Vou jogar duas logo em seguida. Vou jogar logo 3. Ah, mano! Dá que explode, bem. Falta uma explodir ainda. Tem uma que falha também, viu, tropa? Tem que tomar cuidado. Acho que mais essa aqui já vai quebrar, ó. Mais uma. Quebrou, beleza. Ó, até a... Oh, merda, já tinha jogado. Até a animação, galera, é igual aquela do Rush lá. Do Rush não, meu Deus do céu. Lá do Oxide. Opa, tô tomando tiro. Ah, mas não é possível, tropa. Vou tomar conta de hard logo agora. Ah, não. Pior que não adianta nem eu pegar o cavalo. Eu acho que é mais de um cara, tropa. Eu tomei muito tiro, muito rápido. Aí eu tô armado, só que eu esqueci de pegar a desgrama da roupa, galera. Ó lá, merda, é 3 caras. Nossa, não dá tempo nem de fazer nada. Os caras são viciados demais, tropa. Você tá doido. Olha lá, galera, ó. Voltei aqui pra pegar meu luxo, ó, os caras lá. É 3 caras mesmo, ó. Eles tá com bomba óleo, tropa. Bom, na verdade, nem sei que bomba que é. Que eu não vi ainda a bomba óleo, como é que ela é, tá? Deixa eu tentar pegar o loot aqui. Ver se eles deixaram alguma coisa, né, galera. Ah, nem compensa. Deixou só a roupa de pano aqui, ó. Nem compensa pegar não, tropa. Eu ainda vou ficar bom nesse PVP, galera. Esses platina vai ver só o que é 3x1. Pode vir 4, pode vir o clã inteiro que o Alpha vai levar todo mundo. Bem, é igual quando aconteceu com o Lash, né, tropa? Bom, galera, eu tô aqui com a minha base já bem prontinha, tá, galera? Tô com as peças aqui, ó. 758 de peça, galera. O que que eu vou fazer? Vou lá na Trade Zone, tropa, comprar um helicóptero. É isso mesmo. Tá todo mundo falando que esse helicóptero é muito difícil de pilotar. Todo vídeo que eu vejo, todo mundo fala, nossa, esse helicóptero é muito difícil de pilotar, não sei o que, blá, blá, blá. Esse tipo de coisa, tá? Então, o que eu vou fazer, galera? Vou fazer o teste se realmente é difícil mesmo de pilotar esse helicóptero. Vou fazer o quê? Vou lá na Trade Zone comprar, tá? O helicóptero você consegue comprar ele por 750 peças, tá, tropa? Pra meu cavalinho, que a gente vai lá mais rápido? Eu tô com a minha arminha aqui, né, tropa? Já tá com mira, tá? E também tá com aquela lanterna, tá, galera? E mais uma vez repetindo, tá, galera? Eu demorei muito pra poder conseguir descobrir, né, onde que acendia a lanterna. É na letra F, tá? Aí, galera, chega aqui na Trade Zone, lembrando que chegar aqui perto, tropa, você não pode estar com arma equipada. Se você tiver com arma equipada, você vai tomar tiro de todo lado, que tem cheio de rastreador aqui dentro, cheio de guarda, tá, galera? E os guardas vão te matar. Você pode estar até atrás de alguma coisa que eles vão te matar, tá bom? Ó, pra chegar aqui, galera, onde você vai comprar o L, você só olhar esse muro de madeira aí, ó. Você chega aqui, só vai conversar com o Platinovski, com o vendedor. Pronto, você vai apertando no sim ali, ele vai te falar o preço. Ah, acelera, acelera. Pagar 750 sucata, que é as peças, tá, galera? No caso, o scrap aí. Prontinho. Vai, acelera, bem, eu quero meu helicóptero. Pronto, sair. Deixa eu bater uma palminha aqui, né? Ó, os emojis tudo de graça, viu, Platinovski? Você não precisa comprar igual no Lash, não. Eu comprei aquele mais pequeno mesmo, galera. Porque tem um outro helicóptero que eu não sei nem que tipo que é, tá? Fala que é helicóptero de transporte. Então, deve ser aqueles grandão. Pra mim, não compensa, né? Isso aqui já cabe duas pessoas, como tá só eu e o outro Platinovski ali, então não compensa comprar, não. Ó, no W aqui você voa, você sobe, né, galera? Ah, tropa, já entendi porque os caras falam que é ruim. Você controla ele pelo mouse aqui, ó. Você sobe com o W e desce com o S aqui, tropa. Aí pra controlar ele pra ir pra frente, ir pros lados ou pra trás, é com o mouse, tá? Parece que ele tem inércia, galera, é isso mesmo, é por isso que os caras falam que é ruim, ó. Não, mas daí é difícil mesmo, tropa. Vou mostrar pra vocês, galera, como é que funciona a inércia aqui, ó. Quer ver? Eu vou ir pra frente com ele, depois vou tentar voltar pra trás, ó. E aí, conforme... A inércia é o quê, galera? Ele vai... Mesmo que eu for pra frente, depois que eu colocar ele pra ir pra trás, a tendência dele continuar indo pra frente, tá? Ou seja, ele vai continuar um pouquinho indo pra frente pra depois ele começar a vir pra trás, ó. Vou embicar ele bem aqui, ó. Fico olhando, ó. Agora eu vou ir pra fazer ele pra vir pra trás, galera. Tá tudo pra trás, ó. Só que ele não para. Ele vai continuar indo pra frente pra depois ele vir, ó. Aí depois, quando ele volta de uma vez só. E vai indo, ó. Se tivesse uma árvore aqui atrás, já teria explodido o helicóptero. Agora, se acontecer isso pelos lados, vamos ver se pelo lado dá pra recuperar. Vou até explodir esse helicóptero aqui, tropa. Vou arriscar, né? Vou ver pro lado. É, pro lado não dá não, galera. Olha, ó. Ai, ferrou. Explodiu. Platin! Comprou a carteira, Platinovski. Então, galera, vou ter que buscar meu luxo, ó. Tá até pegando fogo aqui ainda, ó. É, mas é igual isso aí mesmo que eu falei pra vocês, galera. A galera fala que é difícil pra pilotar, porque por causa disso aí, tá, tropa? Tem a negócio da inércia, tá?
E na vida real é assim mesmo, tá, galera? Se você vira um pouco para um lado, realmente o avião ou o helicóptero tem a tendência de fazer isso, tá?